Difícil mesmo. Aí bota difícil nisso, meu guerreiro. Sabia que esse idiota ia subir lá de novo. Moral mesmo. Um real por ponto. Um. Entendo porque tem tanto vagabundo ruim pra cair no meu time, cara. Porra. Todo dia, toda hora, cara. É só nego que sabe jogar contra no meu time, os caras não sabem andar, velho. Eu não entendo, cara. Qual que é o sentido desse matchmaking, velho? Pô, toda vez é isso, cara. Idiota bango aqui não ruxa não, filho. O cara quer muito. Mas se eu chamar mãe de peru, eu tô errado ainda. Cara, agora fala que nojo. Quando tava lá de GR nerdão no torre, dando cozinho, base, a porra toda. Ele era o bambambam, bam, bam, incrível. Quatro torres. A gente recebeu que falta menos 6 horas pra fechar a live. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ou seja, um cara que treina os esteroides, ele é o triplo mais duraço do que um cara comum. Mas eu sou natural, só treino. Porque senão você também vai achar que eu sou harmonizado, mas não sou não. Queria? Não, não queria. É a vida, né?
Ah, o cara tá básico, cara. Vai me dar uma VIP quando? É, quando tua prima vem em casa, velho. Liga pra tua prima aí, fala pra ela vir aqui em casa aqui, que eu te dou uma VIP. Vem. Ô, caralho. Ah, não é do time. Porra, tô ouvindo... Tô ouvindo tudo torto. Porra, você é imorrível, né? 99. O amigo não tirou um. Que porra é essa? Valeu por skin na Twitch, Batmão. Levanta a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Alô, galera. Bate a mão e bate pé. Opa. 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 Tá lá fora, mané. Quer ver? Defusa lá, amigo. Defusa lá, primo. Caralho. É isso, tropinha. Ponte ruim essa, hein? Então não usa, ô Fedorinho. Jogaram muito o pãozinho aí, né? Não. É o miolo. Ah, mas... Pãozinho horrível, moleque. Sou por isso que eu tô sendo obrigado a te carregar, né? Vou morrer só pra te ter lá. Vamos lá. Olha o Cripto aqui, ó. O supercão. Olha o Cripto. Ele tá marcando com o time dele rushado lá, ó. Esse aqui é o cara bom. Vamos lá, Cripto. Vamos lá que tua telinha aqui tá boa. E olha que eu nem tô te telando ainda, hein. Só tô vendo você jogar, ó. Vai. Pixel por pixel, mano, Cripto. Vai, Cripto. Na cara deles, Cripto. Na cara deles, Cripto. Errou o bomb, Cripto. Olha só, mano. A noção do Cripto não tá em dia. Uma pena, né? Mano, Cripto, com essa mania de chamar os de tropinha também, de tanto ser você. Aqui, ó, telando Mano Cripto. Vamos lá, mano. Com a sua cabaia. Vamos lá, né? Mano Cripto. Ó o fakezinho dele, ó. Defusa a cavala. Ó. Ó. Ó, Mano Cripto. Caralho, Mano Cripto. Aprendi muito vendo você jogando. Obrigado. Olha só, tá aí, Mano Cripto, pô. Que isso, pô, mercenário? Meta de 100? É nada que, ué, pô. Os caras querem que eu faça 24 horas de live aí, pô. Na hora que bater a meta, nós dobra a meta. Se dobrar a meta, nós dobra as horas. Olha aí, ó. Mano, o que esse cara tá fazendo aqui, velho? Galera, tô fazendo Instagram focado em trazer player antigo pro novo... Nossa. Player antigo e novo pro CF. Quem quiser apoiar no Instagram ativa é arroba viva o Crossfire. Mas... Tá, mas... Calma aí, velho. Você criou um Instagram pra... Trazer player antigo e novo pro jogo. Até aí eu entendi, mas tipo assim, velho. Você criou um Instagram. Mas como é que você vai conseguir captar a galera que não joga mais e a galera que começou a jogar agora? Através desse Instagram que é novo e você criou agora. Viado, tu é um... Tu é um guerreiro, mano. Eu não consigo... Caralho, velho, tu quebrou minha mente, velho. Porque assim, eu não tô conseguindo entender como é que você vai fazer isso, velho. Mas tá aí, mano. Viva o Crossfire, então. Como é que você vai trazer gente antiga, eu não sei. Só com o Instagram, hein. Tá aí. Você vai dar bracinho com esse teu 5HZ assim, viu? Tá achando que eu não vou... Agora eu não vou não, mané. Ah, fica 6x aí com Deus então, mané. Caralho, você já tá aqui! Caralho, velho, a Barret do cara é o Meliodas aqui, velho.
Não, meu Liodas é do anime lá, né? Aquele... Como é que chama aquele leão lá de Nárnia, viado? Eu esqueci o nome daquele leão de Nárnia. É a Barret daquele leão lá, mano. É de Nárnia lá. Menor capitão, pãozinho, homem de ferro, mano. Tá jogando o menor pra baixo. Cara, eu tô tentando entender como que ele vai fazer isso que ele falou, cara. De trazer gente antiga e nova pro jogo através do Instagram que ele acabou de criar. É isso que eu tô tentando entender. Mano, o Crypto tá forte, tá aquecendo a mira. Tá, mas aí, ó, já tá 7 pra 3. Eu motivei um homem. Ah, tá brincando. Tá brincando. Crypto te zoou agora? Eu nem vi que ele escreveu, velho. O podre horrível me carrega aí, otário, enquanto eu jogo no FT no Alt Tab. Eu não falo, velho. Crossfire é o jogo que deixa todo mundo rico, cara. Todo mundo do Crossfire é rico. Todo mundo do Crossfire aí mora em condomínio aí, ó, tá vendo? O cara tá fazendo dinheiro na NFT, viado. Pegaram a visão, mané? Lembra aquele videozinho que eu fiz, mané? Comunidade do Crossfire resumida em 10 minutos? Mano, o Crypto faz parte disso aí, cara. Agora, se eu continuar entrosando, ele vai fazer falar que minera Bitcoin, tira 70 mil por mês, que o pai dele é empresário, mãe dele é médica, o vô dele é o Paulo Muzi, entendeu? Essas coisas aí, filho. Eu vou falar o quê? O Cochete FW Cochete Crypto. Tá quieto, né, mano? O cara faz NFT, mas tá aqui jogando platina comigo. Diferenciado, eu diria, né, mano? O homem é diferente. Pra série suas relíquias. Tá aí, ó. Pra galera que fala, como é que esse jogo não falha? Aí, só os milionários jogando, vai falir como? Não fale nunca, filho. Pra ter milionário no joguinho? Ué. Duvidar até o Silvio Santos joga isso aqui, filho. Não é necessário, Bill Gates, pá, tá ligado? Joga no Google. NFT Words. Caralho, filho. Acabou comigo agora, um homem. É, o cara bota a ponta da arma aqui e mete o pé, velho. Porra, é essa? Caralho! Isso, mané! Só ganhei por causa do mano cripto. Boa tarde, Marcos. Salve, meu querido.